Voltamos com o segundo bloco do programa Na Moral e ainda estamos aqui na sede própria da Antiqueda. É legal falar isso, né? A sede própria da Antiqueda. Paulinho, você tá há quanto tempo na Antiqueda, Paulinho? Cara, eu conheço desde que eles começaram a marca, que já vão lá fazer 25 anos e na empresa eu estou há 15. Ah, você já está há 15 anos aqui? Eu não sabia, 15 cara. Anos, cara. Bastante tempo. Uma história, João. E a gente estava, antes de começar a gravar, ele falou que essa estampa foi você que desenhou, verdade, cara? É, apesar de hoje eu estar como, vamos dizer assim, gestor do departamento de criação, é uma coisa que eu tenho prazer ainda em fazer. Então, vira e mexe, eu faço alguma coisinha. Talvez não tão bom quanto eles, mas ainda manda alguma coisa. E você fez uma definição legal, que é uma arte que vai pra rua, né? Você põe numa camiseta e vai embora. É, isso é muito bacana, porque vai, a nossa arte, que pra nós isso é um trabalho artístico, né? Um design, é uma coisa que a gente faz com muito prazer. Eu lembro até hoje a primeira estampa que eu vi na rua minha, numa vitrine. A mesma coisa eles comentaram comigo, quando eles entraram na Antiqueda, que legal o trabalho que eu estou fazendo aqui, quando eu vi na rua, é legal, é diferente, né? É uma arte que foge da nossa mão, né? Não fica estática em algum lugar. E a Luísa Simões, que também a gente estava conversando fora do ar, ela é autodidata, né? Você está na Antiqueda há quanto tempo, Luísa? 3 anos e meio. Como é que foi a tua entrada? Como é que surgiu? Alguém te indicou? Falou, aquela menina é uma artista? Então, eu tinha uma amiga que até conhecia o Paulão, daí o Paulão perguntou, tem alguém que faça design e tudo? Daí ela indicou, ele viu meu portfólio, daí ele me chamou, eu mostrei pra ele só minhas artes, porque eu nunca tinha trabalhado com design assim de camiseta, de roupa em si, era mais de site, dessas coisas. Daí ele se interessou, tudo, falei, vou topar o desafio, tô aqui até hoje, tô apaixonada, agora eu quero seguir isso daí. E ela estava mostrando aqui em off, e o Valdir vai mostrar depois, você já desenhou chinelo, estampa de camiseta, como é que vê essa, a sensação de ver uma coisa dessa na rua? Ah, fui que desenhei. Nossa, é muito legal, às vezes eu olho assim, eu tô andando na rua e falo, ah, meu Deus, foi o que fiz. Nossa, dá uma emoção assim, e isso que te motiva a querer fazer mais, entendeu? E é uma coisa assim, você começa com camiseta, daqui a pouco você tá fazendo calça, daqui a pouco você tá fazendo chinelo. Você vai se desenvolvendo em outros produtos, então isso que é legal, isso que é barato de fazer roupa, entendeu? Muito legal, bom tê-los aqui no Na Moral, o Paulinho já é frequente, habituê aqui no programa Na Moral. Vamos continuar vendo esse meeting aqui da região do litoral do estado de São Paulo, que está muito legal, os lojistas da região. E graças ao Vieira aí, vai alavancar a venda do Vieira, hein? E se não fizer isso, o Paulinho corta o pescoço joga dele. Joga ele daqui de cima, legal. Obrigado a presença, irmão. Legal, vamos ver a festa aí, se liga. Legal. Tô gravando e é assim mesmo, Vitor. Toda hora assim surge uma galera pra tirar foto. Cara, mas é muito legal, né? Muito bacana. Muito bacana o carinho que todo mundo vem falar contigo, vem receber. É uma resposta do público do que eu tô fazendo ali, trabalho da Malhação, né? Acho que é uma resposta de não só meu trabalho, mas como de todo mundo que faz trabalho comigo. Então, pô, é muito maneiro. Aí tu montou o teu Instagram, quantas pessoas tem hoje? Pô, cara, faz um mês e meio. Não sou dos que mais tem, não, mas... Tô com 50 mil, tipo, em um mês e meio. Bastante gente. Bastante gente. Como é que você entrou nesse ramo? Você começou a fazer teatro? Como é que você fez isso? Cara, eu estudo faz 5 anos, mas meu foco sempre foi fazer cinema, não foi teatro em si. Ah, cinema? Pô, que legal. Porque eu sempre gostei muito de assistir cinema, assistir filme. Então, comecei a me enxergava meio aqui nos filmes. E aí, eu comecei a estudar e levei o negócio a sério e deu certo. Como é que você entrou, assim, na Rede Globo? Assim, que hoje é o grande objetivo de qualquer ator é fazer novela na Globo. Como é que você entrou lá? Você mandou um trabalho, mandou um DVD, como é que funciona? Olha a dica, galera, como é que funciona? Cara, a dica é o seguinte, estuda. Eu fui pra uma agência, fui, corri atrás, pedi, falei que queria fazer teste na Globo. Aí eles mandam o teu material, mandam a tua foto, não sei o quê, se gostarem, tu faz o teste, se tiver bom, não tiver, você vai ter que melhorar sempre, eu sempre tô disposto a melhorar sempre, pra evoluir. Esse é o trabalho, cara, quem gosta do que faz, faz com amor e... E acaba dando certo, acho que esse é o segredo. E aí você pegou as tuas roupas aqui da Antiqueda, não tinha nem mala pra pegar, pegou uma mala da Antiqueda, né? É, cara, eles me deram um presentinho, falei, pô, uma mala... Não tem como levar embora, ele né? Ele falou, não, eu não quero levar o peso embora pra casa. Eu falei, pô, então demorou daqui que eu levo. Legal, parabéns, bom tê-lo aqui no Na Moral, Vitor. Bom trabalho, é o seguinte, se liga na festa que tá rolando o meet aqui da Antiqueda. Muito legal, se liga aí. O programa Na Moral continua aqui nesse meeting aqui, muito legal.
da Antiqueda, com o pessoal do litoral de São Paulo. Eu tô com o Vitor Mendes. Quantos anos você tem, Vitor? Eu tenho 15 anos, sou do Guarujá, sou surfista, sou atleta da Antiqueda. E você já tem alguns títulos no Corpo, pelo que o Paulinho me falou, você já tem uns títulos, né, cara? É, já fui campeão brasileiro, paulista e sou tetra campeão do Guarujáense. Quais os lugares que você já foi surfar aqui fora o Brasil? Costa Rica, Peru 4 vezes e... Pô, vida difícil a tua, irmão. É. Vida boa essa. É irado. Agora, você pegou uma fase do surf que ele já veio amadurecido, né? Nós, assim, eu, Paulinho, a gente pegou uma fase da época que o surf era uma coisa marginalizada e tal. Hoje é uma profissão, tá aí a prova. Você é um cara com 15 anos, é um atleta profissional, patrocinado. Como é que você encara essa diferença do tempo passado com essa novidade? É bem legal, é mais fácil, né? Entrar na mídia e viajar, tem mais oportunidade, né? É bem legal ter oportunidades e... Tô feliz em estar no Brazilian Storm, né? Hoje, agora é o Brazilian Storm, o Brasil é monstro, todo mundo surfa bem no Brasil e tá legal. Boa sorte, Vitor Mendes, aqui no Na Moral, cara, promessa do surf brasileiro, já tem até título. E é um atleta da Antiqueda. É, valeu. Boa sorte, moleque. Obrigado.